Olá pessoal, hoje nós vamos preparar um excelente xarope para nossa saúde. Vamos acabar com essa tosse seca, aquela tosse que muitas das vezes tem aquele catarro preso. Não podemos deixar nada disso, né, dentro de nós. Então, tem catarro preso? Pensa num xarope ótimo para colocar ele para fora. Alivia também gripe e resfriado. Então, desde já eu gostaria de convidar todos vocês que ainda não se inscreveram no canal para se inscreverem e acompanharem todas as receitinhas e dicas. Ressaltando para vocês que eu gostaria de pedir que vocês acionassem o sininho de notificação para que toda vez que eu postar vídeo vocês serem notificados, ok? Então, o xarope de mel com limão, alho e gengibre ajuda a aliviar os sintomas do resfriado, como também a dor de garganta, congestão nasal e tosse. Então, pessoal, os ingredientes presentes nesse xarope possuem propriedades que podem fortalecer o nosso sistema imunológico, proporcionando um alívio dos sintomas. Então, o mel, ele aumenta a defesa do nosso corpo, combate bactérias e fungos, alivia também dor de garganta, tosse, fortalecendo o nosso sistema imunológico. O alho combate fungos, bactérias, vírus e é ótimo para a nossa saúde. Então, juntando mel, o alho, gengibre e limão nesse xarope, ele fica excelente. Vamos agora falar sobre o gengibre. O gengibre tem ação analgésica, anti-inflamatória, antioxidante, digestiva e termogênica. E o que falar do limão? O limão aumenta a imunidade, diminui sintomas de doenças respiratórias. Ele é rico em vitamina C, minerais e antioxidantes. Ele protege os vasos sanguíneos, tem efeito antisséptico e antibiótico e fortalece as defesas do nosso organismo. Então, vamos acabar com essa tosse seca, pessoal? Ou essa tosse que está com catarro preso? Aliviando a gripe e resfriado? Esse xarope também já previne você de não pegar uma gripe. Então, você tomando, isso faz muito bem também à nossa saúde. Mesmo que você não tenha resfriado, nada disso, você querendo se prevenir, você pode tomar esse xarope. Porque esse xarope, pessoal, ele é rico em antioxidante e faz muito bem à nossa saúde. Eu peguei 2 limões e lavei, tá? Cortei ele em rodelas. Peguei também o gengibre, lavei e cortei alguns pedacinhos conforme vocês estão observando. E 2 dentes de alho, bem graúdo esses dentes de alho, pessoal. E cortei também em alguns pedaços. Feito isso, pessoal, nós temos aqui também o mel. Eu vou utilizar o mel, mais ou menos uns 200 ml de mel, tá? É conforme o vidro de vocês. Então, pessoal, nós vamos precisar de um vidro bem higienizado, esterilizado. E nesse vidro, pessoal, eu coloquei uma rodela de limão, depois um pedacinho de gengibre e um pedacinho de alho que eu cortei. Eu fui intercalando. Feito isso, pessoal, eu coloquei mel por cima do limão, do gengibre e do alho e fui intercalando. Depois que eu terminei de colocar o mel, eu peguei outra rodela de limão, coloquei por cima, depois coloquei um pedacinho de gengibre e um pedacinho de alho. E depois coloquei um mel por cima. E fui intercalando até completar todo o vidro. Aqui, pessoal, eu coloquei o limão novamente, depois o gengibre e um pedacinho de alho. Completei todo o vidro, né? E sempre finalizando com mel. Olha que maravilha, pessoal, de xarope. Quando eu terminei de preencher todo o vidro, eu fechei, que esse vidro tem tampa, eu fechei e deixei ali de um dia para o outro. Deixei durante 24 horas
Depois, pessoal, é só consumir de 1 a 2 colheres de sopa por dia. Na parte da manhã vocês podem tomar 1 colher e depois, assim, durante a tarde ou antes de dormir, vocês podem também tomar outra colher de sopa desse xarope. Garanto para vocês que tosse vai sumir, catarro vai sair e vocês vão se sentir bem, né? Porque tudo que é natural e faz bem à nossa saúde, vale a pena consumir. Então, essa receitinha de hoje, tá? Esse xarope é super fácil de preparar, não vai ao fogo, né? Então, todas as propriedades de cada um, assim, do limão, tanto do alho quanto do gengibre, estão tudo nesse xarope. E tomando direitinho durante o dia, pessoal, vocês vão sentir o alívio que vocês vão ter. E tudo que não é bom vai sair, né? Que é o catarro preso, né? A tosse seca vai parar. Então, vale a pena consumir esse xarope. Então, se você gostou, deixe o seu like, deixe o seu comentário, querendo compartilhar, fiquem à vontade. E ressaltando para vocês, se você ainda não é inscrito, que tal se inscrever no canal e acompanhar todas as receitinhas e dicas? Então, essa é a receitinha de hoje e eu aguardo todos vocês na próxima receita.